galera, tudo bom? Espero que esteja todo mundo bem. Estou aqui, estou de volta e agora com a nossa aula de educação física, né? A aula mais esperada da semana, né? Porque eu também amo fazer parte das aulas de educação física. Então sejam bem-vindos à nossa aula de educação física aqui com o tio Júnior, tá bom? Estão preparados? Vamos iniciar nossa aula dessa semana, de hoje. E hoje a gente trouxe novidade para vocês aprenderem junto comigo. A partir da nossa aula de hoje, a gente agora vai falar sobre ginástica. Muito bem, ginástica. A ginástica está presente em quase tudo que a gente faz no nosso dia a dia. Por quê, tio? Porque a ginástica, ela é um dos esportes que requer os nossos movimentos básicos. A ginástica que é saltar, a ginástica que é correr, a ginástica que é saltitar, se equilibrar. Então, todos esses movimentos a gente está fazendo praticamente quase todos os dias no nosso dia a dia, né? E quase todos os outros esportes a gente realiza esses mesmos movimentos. Então, por isso que a ginástica ela é considerada um dos esportes também bases, né? Um dos esportes que, fazendo ele, né, a gente vai facilitar todos os movimentos dos outros esportes, certo? E a gente já vem estudando aí outros esportes, não foi? A gente estudou nas aulas anteriores alguns tipos de esportes, já também estudamos sobre jogos e brincadeiras, e agora a gente vai conhecer o mundo da ginástica. Tudo bom? Estão preparados, né? Tudo bem, né, com vocês? Então vamos lá, iniciar a nossa aula de ginástica, que a gente vai aprender muita coisa legal aqui hoje. Ó, vamos lá. Então, ó, como o tio falou, trouxe essa imagem aí para vocês, para referenciar que na ginástica, né, a gente faz vários tipos de movimentos. Ó, aí, né, as crianças estão praticando suas ginásticas e elas estão se movimentando, se exercitando, certo? E fazendo vários tipos de movimentos. Né, movimentos variados. E aí tá uma mistura, né? Tem menino, tem menina. Então a gente também vai entender como funciona essa modalidade esportiva, que é a ginástica. Tá? Vamos lá? Ó, então a ginástica é uma prática esportiva, certo? Que se divide em dois tipos. Por que esportiva? O que é esporte? O que foi que a gente viu nas aulas anteriores de esportes? Que esportes têm regras específicas, né? As regras que todos os atletas seguem as mesmas regras. Então, por isso que a ginástica também é uma prática esportiva. E ela se divide em dois tipos. Nós temos as ginásticas competitivas, né? Que são aquelas ginásticas praticadas em estádios, né, que tem juízes ali para avaliar os movimentos, dar as notas, né, e ganhar medalhas, troféus, né? Então, temos também a ginástica competitiva e temos também as não competitivas, tá? Que é as que a gente vai aprender, né? Vocês vão conhecer a partir de agora. Ó, nós temos aí dois tipos de ginástica. Na primeira imagem, certo? Nessa primeira imagem aí, nós temos aí, né, ginástica competitiva, né? Não, não sei se vocês dá para perceber, mas eles estão aí em um local específico da prática da ginástica, né? Estão todas uniformizadas com o mesmo uniforme, certo? Usando também ali alguns aparelhos, fazendo os mesmos movimentos. Né? Já a segunda imagem, né? Vocês observem que aí as mulheres, né, estão mais despojadas, estão com roupas de academia, né, roupas mais leves. Não está todo mundo com a mesma roupa, né, a mesma qualidade de roupa, mas não é todo mundo com a mesma roupa igual, mesma cor, certo? Então, já é outra ginástica que não é competitiva. É uma ginástica mais voltada para a saúde, certo? É uma ginástica mais voltada para o lazer, o bem-estar, se sentir bem. Ok?
Ó, então vamos falar das competitivas. As competitivas, além de trabalhar com a estrutura física, olha aí, né? Trabalhar com a estrutura física como, né? Exigir do corpo do atleta, né? O atleta ele vai ficar mais forte, o atleta ele vai ficar mais flexível, precisa ter essas características. Através de movimentos que exigem muita força, elasticidade e agilidade. Também exercitam a mente, né, dos praticantes, porque eles precisam estar ali concentrados para não errar os movimentos, a sequência da prova, né? Não ficar nervoso no momento que estiver competindo, para não errar. Então, tudo isso é praticado nos esportes, não só na ginástica, mas em todos os esportes. Por quê? Porque requer muita concentração, você tem que estar ali, ó, atento no que você vai fazer, né? Você tem que saber o que você vai fazer, os movimentos que você vai fazer. E aí, ó, coloca a nossa mente, nossa cabecinha para funcionar. Então, por isso que a gente também tem que treinar ela. É muito essencial também. Olha aí, ó. Então, na ginástica requer, né, algumas qualidades físicas. Uma delas é a força. Olha aí, os atletas precisam ter muita força para executar as suas manobras nos aparelhos, certo? Algumas ginásticas existem, né, aparelhos, outras não. Nesse caso aí, ó, nós temos algum tipo de ginástica, certo? Que ela requer, certo? Bastante força. Olha aqui, a força do qual os membros dos membros superiores. Olha aqui, dos braços, né? E o equilíbrio das pernas. Tá? O atleta ele está se equilibrando aí usando a força dos braços. Certo? Também exige muita flexibilidade das pernas, né? Os movimentos que vocês irão realizar na ginástica, os atletas de competição, tá? Exige muita flexibilidade. Olha isso aqui. Olha a flexibilidade das pernas, né? Então, o atleta ele tem que treinar muito essa flexibilidade para ter mais facilidade no momento que for fazer os movimentos. Isso não se ganha da noite pro dia. Existe um tempão que aquele atleta vem treinando, treinando. Né, para que seu corpo vá se desenvolvendo essas características aí. Ó, exige também muito equilíbrio. Exige muito equilíbrio nos movimentos da ginástica. Tá, olha aí as atletas, ó, tanto masculino como feminino. Então, observe que também, tá, nas provas de ginástica, tanto o homem como a mulher praticam a ginástica, tá? É um esporte que é para ambos os sexos, tanto masculino como feminino, certo? Porém, tem algumas provas que só o masculino consegue fazer e tem outras provas que só o feminino faz, certo? Tem provas específicas que a gente vai estar vendo aí, né, futuramente. Quais são realmente as provas masculinas, quais são as provas femininas, isso é mais detalhado. Mas aqui, o foco é que vocês pensem, né, que a ginástica é para todos. Ó. E também dentro da ginástica existem, né, competições individuais, que é com uma pessoa só, né, ele vai competir ali, fazer sua apresentação, né, aí é uma apresentação no solo, não tem aparelhos, né, ele está fazendo suas acrobacias, seus movimentos no solo, né, que é o chão. E aí ele consegue fazer sua apresentação sozinho. Mas também aqui na imagem 2, aqui imagem 1, imagem 2, existe também as competições em grupos, tá? Que é mais na ginástica rítmica. Então, na ginástica rítmica, ela é uma ginástica que requer apresentações também em grupos, né? Aí com 5 atletas, usando materiais, né, os arcos, certo? Também muito legal essas apresentações em grupo.
Já as não competitivas, tá? As não competitivas têm como objetivo, né, não ter as competições, tá? O objetivo não é as competições, não é ganhar, não é ganhar medalha, não é ganhar troféu. As ginásticas não competitivas, elas estão relacionadas à saúde, tá? Isso não quer dizer que as competitivas também, tá? Quem pratica as competitivas também ganha um bom saldo de saúde, né? Eles conseguem, porque nos treinamentos, ali fazendo qualquer tipo de atividade física que a gente faz, é bom para a nossa saúde. Mas as competitivas, além da saúde, né, eles visam mais a competição para ganhar. Já as ginásticas aqui, ó, não competição, elas só visam a saúde, o bem-estar, a beleza do corpo, né, manter o corpo bonito, né, corpo todo desenhadinho, tá? Diferente das competitivas. E que ginásticas são essas que não são competitivas? São aquelas que a gente encontra nas academias. A gente encontra vários tipos de ginásticas nas academias, nos clubes. Ó, nós temos aí a hidroginástica, por exemplo, né? A hidroginástica, que é uma ginástica praticada dentro da água. E aí a gente realiza movimentos do nosso corpo dentro da água. Movimentos que também vão requer força, requer flexibilidade, agilidade, concentração, certo? Então, esses movimentos aí, tá? São atividades físicas da ginástica. Temos também aí, ó, né, as zumbas, as danças, que também são praticadas nas academias, tá? Em clubes, ou até mesmo dentro de casa, né? Nos tempos que a gente está vivendo hoje, a gente liga um som e vai fazer uma aulinha ali de dança, assistindo uma live, né? Existem professores fazendo lives no YouTube, de como ensinar as aulinhas de dança, como fazer atividades físicas em casa. Então, todas essas atividades físicas a gente faz, né, para o nosso bem, para a nossa saúde. Todas elas são consideradas ginásticas não competitivas. Não competitivas. Certo? Já as ginásticas competitivas são aquelas ginásticas que, né, os atletas competem, têm aparelhos. Né? Existem regras a ser seguidas, tudo isso envolve, tá? Ok, gente? Vamos. Ó, muito bem agora. Muito obrigado pela sua participação na nossa aula de hoje. Hoje a gente aprendeu um pouquinho aí, né, sobre como é a ginástica, os tipos de ginástica, né? O que é que a ginástica exige, tá? E a gente, nas nossas próximas aulas, vamos começar a praticar um pouquinho desses movimentos que a ginástica exige, tá? Vamos praticar esses movimentos por meio de atividades, né? Por meio do lúdico, de brincadeiras, né? Então vai vir muita coisa legal. Não fiquem de fora, tá? As nossas próximas aulas aí vão vir, ó, pra arrebentar, tá bom? Então, tchau, tchau. Até a nossa próxima aula, gente. Olá.